É, a gente teve um cuidado com relação aos jogos que antecederam as finais do Campeonato Pernambucano, principalmente o primeiro jogo contra o Internacional. Mas agora nesse momento, se tratando de partida decisiva também, né, de classificatória, a gente tem que levar todos os jogadores, os que estão em condições, para que a gente possa brigar por essa classificação.